Então, considerações aqui sobre a viagem de Atacama. Estou em Calama, que é a cidade mais perto de São Pedro de Atacama, aonde você, né, vai parar, vamos dizer assim, para conhecer todo o Atacama. Então, é a cidade onde tem o aeroporto, então é Calama. Fica uma hora e quinze, uma hora e meia de São Pedro de Atacama. Para chegar em Atacama, você tem que pegar um transfer ou um ônibus ou um táxi, né? Mais ou menos uma hora e meia. Então, já estou aqui no aeroporto, de volta para Brasília. Nesse caso, eu vou para Santiago do Chile, hora de Calama, depois para Lima e depois para Brasília. Então, é um dia inteiro de viagem, mas é uma viagem, tá ótimo. Então, eu cheguei cedinho aqui para fazer o check-in. Peço sempre um lugarzinho mais confortável, né? Mas tá de boa. Aí eu fiz as minhas marmitinhas, almocei. E aí, beleza, vamos fazer as considerações sobre o Atacama, velho. Seguinte. É um lugar maravilhoso. Esse período é novembro, então assim é um período. Outubro, novembro são períodos onde não chove e a temperatura é mais amena. Então recomenda-se esse período do ano para viajar até aqui. Não peguei chuva, temperatura boa, porque aqui é frio. Então aqui é deserto. Então o que que isso quer dizer? À noite pode chegar a 0 grau e de dia chega a 27 graus. Então, assim, tem uma diferença de temperatura durante o dia. Assim, agora, por exemplo, são 2 horas da tarde. Deve estar uns 22 graus aqui no aeroporto. Estou no aeroporto já esperando. Então, assim, tem uma. É bem complexa a questão. Outra coisa importante: São Pedro de Atacama é uma cidade bem pequenininha. Tem uma rua principal chamada Caracoles. Muito legal. Tem uns vídeos também sobre ela, onde tudo acontece, né? Que mais? É uma cidade muito pequenininha, rústica e muito características aqui também, né? Dos altiplanos chilenos. Turística, mas linda, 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 linda. Fiz muitos vídeos sobre ela, depois eu posto. As pessoas muito calorosas. Eu fiquei num hostel onde tinha um silêncio, uma tranquilidade, tinha cozinha, tinha tanque para lavar roupa. Eu peguei um quarto com banheiro, então tá muito confortável. Enfim, gente, foi bom demais. E principalmente, né, a natureza, que é uma coisa que você não explica. A outra coisa, o clima. Aqui a secura é 5% de umidade. É realmente deserto, 5% de umidade. Então beber muita água. A água aqui é potável, só que ela é muito dura, né? Ou seja, você não pode tomar por muito tempo, porque às vezes você tem uma dor de estômago, etc. Eu tomei. Só comprei 5 litros de água, aquele galão grande de água mineral. O resto eu só tomei mesmo daqui, isso aqui. De boa. Né? O negócio é quando as pessoas tomam por muito tempo. Dizem que depois de 3 meses aí começa a dar uma dor de estômago e tal. Beleza. O que mais? A temperatura, a umidade e. Tem lugares que você. Porque aqui São Pedro de Atacama são mais ou menos 3 mil metros de altitude. Nos passeios você chega quase 5 mil metros. Então algumas pessoas passam mal mesmo. Eu, em particular, contar uma coisa, viu? Teve dias que faltou ar, faltou um pouquinho de ar. Mas assim, respirando e tal, mas o negócio ficou meio complexo a questão. Então, assim, a altitude, você precisa. Pra você não sofrer muito, você precisa se treinar. Então, é verdade. Caramba, o negócio é. Mas é extraordinário, gente. Então, clima. Os preços, é tudo em peso chileno. Eu comprei, troquei uns dólares em peso chileno, só usei isso. Também não comi em restaurante, eu preparei toda a minha comida. Os passeios, normalmente, quando você compra, tem almoço e tem lanche, outro café da manhã. Muito bons, por sinal. Né? Porque eu sou vegetariana estrita, ou seja, só como ovo e o resto não como de origem animal. Então, assim, tinha ovo, tinha muito abacate, que eles usam muito aqui, também é muito gostoso.
que mais que tinha? Enfim, aí eles perguntam pra você que tipo de dieta você tem. Então, aí eu colocava vegetariano lá, eles não botavam. É muito bom. Então, cada excursão que a gente fazia, a gente também tinha almoço ou café da manhã, enfim. Tava bem, era muito, muito bem legal. E, rapaz, principalmente a natureza. Meu Deus, o que, que é isso? O que é isto? Então, são coisas que você só vê nesse lugar. É espetacular de verdade. Fiz todos os passeios, fiz tudo que eu podia. Todos os dias, 6 dias de passeio. Teve dia que eu fiz 2 passeios. Vi o tour astronômico, gente. Espetacular demais. Tem umas fotos assim que só o céu é assim espetacular. Tanto é que alguns observatórios no mundo mais importantes estão aqui, né? Porque o céu é seco, é limpo, né? Por causa da altura, e é seco por causa das montanhas. Então é espetacular. Enfim, gente, vale a pena Atacama? Totalmente sim. É um dos lugares mais, vamos dizer assim, especiais que eu já visitei nesse planeta. E olha que planeta eu já visitei. Então, recomendo, maravilhoso. As pessoas são uma joia. Eu amo o Chile. Amo o Chile. Terceira vez no Chile, mas dessa vez nas montanhas em particular. Então, recomendo, maravilhoso. Atacama, Chile. Beijos!